Bendizemos o teu nome, Mãe do Céu, Virgem Maria. Bendizemos a porfia, o teu Filho Salvador. Aqui vemos, Mãe querida, consagrar-te o nosso amor. Aqui vemos, Mãe querida, consagrar-te o nosso amor. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, a graça e a paz de nosso Senhor Jesus Cristo, nascido para nós da Virgem Maria, esteja convosco. Neste dia da solenidade da Assunção de Nossa Senhora ao Céu, reunimo-nos neste lugar em que do céu desceu à terra para cumprir o que pediu. Pediu que rezássemos o terço, e é o que vamos fazer agora. Vamos rezar o terço. E ela pediu que o fizéssemos, e ao fazê-lo, Nossa Senhora pediu que o fizéssemos sempre com uma intenção. E essa intenção, sempre atual, é cheia da atualidade hoje. A intenção que propunha aos pastorinhos era para alcançar a paz para o mundo e o fim da guerra. São tantas as guerras, próximas e distantes. Rezemos, pois, pela paz. Neste dia que nos põe a olhar para Nossa Senhora, que foi elevada ao céu. O céu é um sítio, se podemos dizer assim, é um sítio onde se vê a terra. E é muito bom, enquanto peregrinamos através da terra, saber que somos olhados a partir do céu, por um olhar que nos vê inteiros e inteiramente, um olhar materno, a somar-se ao olhar de Deus, o olhar da nossa Mãe, com quem um dia estaremos no céu. Disponhamos-nos, pois, para contemplar os mistérios gloriosos do Rosário. No primeiro mistério, contemplamos a ressurreição de Jesus de entre os mortos. E recordamos a palavra que ouviu Maria Madalena da boca de Jesus ressuscitado no jardim. Mulher, por que choras? O nosso Deus é um Deus que quer saber das nossas lágrimas. O nosso Deus é o Deus do céu, mas é o Deus interessado, comprometido, que quer saber a raiz e a razão das nossas lágrimas. Por que choras? Ao contemplarmos este mistério, sintamo-nos assim, olhados por Deus. Um Deus que quer saber por que sofremos e se dispõe a consolar-nos, a confortar-nos, a reavivar-nos. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. E bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. E bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. E bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. E bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus.
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Ó Maria concebida sem pecado. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Senhora, nós vos louvamos, em dor e amor, noite e dia. Senhora, nós vos louvamos, Hosana, Hosana, Rainha universal, Hosana, Hosana, Virgem Maria. No segundo mistério, contemplamos a ascensão de Jesus ao céu. Recordamos a palavra dos anjos que o livro dos Atos dos Apóstolos nos conta. A palavra que dirigiram aos apóstolos. Por que ficais assim a olhar para o céu? Queria corrigir o olhar. Não queria dizer para não olharmos o céu. Queria dizer-nos para olharmos para o céu, não como quem olha para trás, mas como quem olha para a frente. Dominados pela saudade de Jesus, que viam partir, podiam ficar a olhar para o céu como quem olha para trás, alienando-se do presente e do futuro. E é-lhes dito, a partir do céu, porque ficais assim a olhar para o céu? Precisamos de olhar para o céu. Precisamos de olhar para o céu. É um dos grandes dramas do nosso tempo, é ter perdido a memória do céu. Precisamos de olhar para o céu. É para o céu que vamos. Precisamos de olhar para o céu como quem olha para o futuro, para sermos capazes de atravessar a terra sem perdermos o rumo. O nosso rumo é o céu. No dia da Assunção da Senhora ao céu, é um dia oportuno para aprofundarmos a consciência disto mesmo. Somos peregrinos do céu. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu.
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Glória ao Pai, e ao Filho e ao Espírito Santo. Ó Maria concebida sem pecado. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Senhor, a nós vos rezamos. Quem vos reza em vós confia. Senhor, a nós vos rezamos. Hosana, hosana, Rainha Hosana, Hosana, Virgem Maria. No terceiro mistério, contemplamos a vinda do Espírito Santo, o Pentecostes. Espírito Santo que é dado à Igreja e que é dado a cada um dos filhos de Deus como um dom interior. Neste dia em que somos chamados a olhar o céu, podemos perceber deste modo o Espírito Santo, o dom do Espírito Santo. É o céu dentro de nós. É a voz do céu a soar no mais íntimo dos nossos corações. É o próprio céu dentro de nós. Somos não apenas peregrinos do céu, onde um dia habitaremos por toda a eternidade, mas somos desde já, em pleno tempo, enquanto dura a nossa travessia pela terra, somos desde já habitados pelo céu. E o segredo da felicidade está em descobrir essa voz interior, que é a voz do próprio Deus, que é o próprio Deus que se faz voz no mais íntimo de nós, no mais íntimo de cada um dos seus filhos. É o Espírito Santo.
Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Ó Maria concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Senhor, a nós vos cantamos, causa da nossa alegria. Senhor, a nós vos cantamos, Hosana, Hosana, Rainha universal, Hosana, Hosana, Virgem Maria. No quarto mistério, contemplamos o mistério deste dia, o mistério que celebramos hoje, a Assunção de Nossa Senhora ao Céu. Diz o dogma que Nossa Senhora, no fim da sua vida terrena, foi elevada à glória do céu, em corpo e alma. É dia para olharmos o céu, onde nos mora a Mãe, mas é dia também para descobrirmos qual foi o caminho que ela seguiu para ser elevada ao céu. E o caminho é o que o dogma enuncia, em corpo e alma, isto é, inteiramente. Como se chega ao céu? Entregando-se inteiramente ao céu em plena terra.
em corpo e alma quer dizer a totalidade do seu ser. A mulher inteira que Maria foi, foi consagrada na terra a cumprir o céu, a participar no projeto da redenção de Deus. Ela é a mãe do céu na terra. Se queremos chegar ao céu, abramos os nossos corações a este caminho. Não há outro. É o caminho da nossa entrega total em corpo e alma, em carne e sangue, ao projeto de Deus, à vontade de Deus, ao amor de Deus por nós e por todos. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. E bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. E bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. E bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. E bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. E bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. E bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. E bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. E bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. E bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. E bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Glória ao Pai, e ao Filho e ao Espírito Santo. Ó Maria concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Senhor, a nós vos aclamamos no altar da cova da Iria. Senhor, a nós vos aclamamos, Hosana, Hosana, Rainha Universal, Hosana. Hosana, Virgem Maria.
quinto mistério, contemplamos a coroação de Nossa Senhora como Rainha do Céu e da Terra. Nossa Senhora é Rainha, Rainha do Céu e Rainha da Terra. E o título da sua realeza é um apenas. É Rainha porque é a Mãe do Rei. É a Mãe de Jesus Cristo, Rei e Senhor do Universo inteiro. Por isso a cantamos entre cada mistério como Rainha Universal, porque ela é a Mãe do Rei do Universo. Contemplá-la, Rainha, é descobri-la Mãe. É Mãe. É Rainha porque é Mãe. E a sua tarefa no céu, as mães são assim, são tarefas. A sua tarefa no céu é olharmos maternalmente. Interiorizemos o carinho, o cuidado deste olhar com que somos olhados a partir do céu por esta Mãe, a Mãe de Jesus, que Ele nos quis dar como nossa Mãe e Rainha. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Ó Maria concebida sem pecado. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. E cantemos a alegria que este dia alimenta em nós. Com minha mãe estarei na santa glória um dia, junto à Virgem Maria, no céu triunfarei.
No céu, no céu, com minha mãe estará. No céu, no céu, com minha mãe estará. Com minha mãe estará em seu colo materno, em seu coração terno, sem fim descansará. No céu, no céu, com minha mãe estará. No céu, no céu, com minha mãe estará. Rezemos pela conversão dos pecadores. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Rezemos pela paz no mundo. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Rezemos pelo Papa Francisco. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Salve Rainha, Mãe de Misericórdia, vida, doçura e esperança nossa salva. A vós bradamos os degradados filhos de Eva, a vós suspiramos, gemendo e chorando neste vale de lágrimas. Eia, pois, advogada nossa, esses vossos olhos misericordiosos a nós volvei, e depois deste desterro nos mostrai Jesus, bendito fruto do vosso ventre. Ó clemente, ó piedosa, ó doce sempre Virgem Maria, rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Amém. Faço agora a bênção dos objetos religiosos que tiverdes convosco. I will now bless the religious objects. Agora bendigo os objetos religiosos. Bendito sejais, Senhor, fonte e origem de todas as bênçãos, que sempre promoveis a piedade sincera dos vossos fiéis. Por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria e dos santos Francisco e Jacinta Marto, assisti benignamente estes vossos servos e fazei que, levando consigo os símbolos de fé e piedade sobre que invocamos a vossa bênção, se vão transformando à imagem do vosso Filho, Ele que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Um bom dia de peregrinação para todos vós, neste dia que chama o nosso olhar alongar-se para além deste santuário, para o verdadeiro santuário que este representa na Terra. O santuário que é a nossa casa paterna, materna, no céu. O Senhor esteja convosco. Abençoe-vos, Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Bendigamos ao Senhor. A 13 de maio, na cova da Iria, apareceu brilhando a Virgem Maria. Ave, ave, ave Maria, ave. Virgem Maria, cercada de luz, nossa mãe bendita.
e Mãe de Jesus.